Salve Jesus. Cansados? Com frio? Quente? A música é um agente transformador da vida. Um dia todos vão compreender a força que a música traz. Aí não haverá mais casas tristes, onde as pessoas ficam trazendo dentro do teu coração lembranças daquilo que perderam, daquilo que deixaram de fazer, ou daquilo que lhe fizeram de mal. A música ajuda a limpar energia. A música ajuda a movimentar energia. A música ajuda a canalizar amor. E quando tu está bailando, é teu espírito que baila, não é teu corpo. Por isso não pode ficar preocupado com o jeito de bailar, com a forma de bailar. Perceba que cada corpo é de um jeito, cada energia trabalha de uma forma, e cada bailado vai se expressar de uma forma diferente. Quando todos estão bailando, assemelha-se a um grande jardim, onde um monte de botões de rosas estão a desabrochar, cada um com seu perfume, cada um com a sua color, cada um do seu jeito, mas é a soma de todas elas que transforma num belo jardim. Assim quando você está bailando, perceba como a energia muda, a vibração muda, o sentimento muda. Aí tu consegue sentir força. Apenas com um bailado já é capaz de trazer toda a energia que tu precisa para desenvolver tudo o que vai desenvolver na semana. Um bailado. Quando tu trabalha essa energia do jeito certo, teu corpo fica forte, tua mente fica forte, tua alma fica forte. Compreende por que bailamos? Tu vai bailar da próxima vez? Não vai se esconder atrás da coluna? Todo o trabalho espiritual é regido por um sentimento verdadeiro. A cada trabalhador, a cada irmão que acá está presente, a cada filho de Deus que se concentra numa prece através de um pequeno aparelho de comunicação, cria-se uma energia, uma vibração, para que todos possam comungar da mesma fé. As almas estão sedentas em aprender. As almas na Terra estão cansadas de sofrer. E para vencer todo o sofrimento, deve se unir. Deve se juntar no mesmo propósito. O mal ganha força quando os filhos de amor se separam, se dividem, se afastam. É como se você imaginasse uma grande fogueira. E dentro dessa fogueira, pequenas brasas que estão unidas no mesmo fogo. Se você tirar uma brasa de lá e separá-la à distância desta fogueira, ela vai se sustentar por um tempo, mas depois a sua chama começará a apagar. Ela vai perder a sua energia, vai perder a sua força, e aos poucos ela vai desaparecer. Mas se elas ficam juntas, o calor de um aquece o calor do outro. O fogo de um traz energia e vitalidade ao fogo do outro. Por isso que se deve manter sempre juntos. As casas mais fortes são aquelas que a família está mais reunida. São aquelas que as pessoas estão mais próximas umas das outras. Se na tua casa há divisão, há fraqueza. Se na tua casa há divisão, há sim a chance de outros espíritos ruins atrapalharem o teu caminho. Se na tua casa cada um quer pensar em si mesmo, em si mesma, e não pensam no bem comum, e tão pouco se unem para fazer uma oração, tua casa está enfraquecida. E é necessário aprender como fazer com que todos se unam novamente em torno do mesmo sentimento de amor. Para vencer o mal, tu não precisa ter raiva, tu não precisa buscar forças materiais,
Tu não precisa apenas trabalhar o que é palpável às tuas mãos, ou agradável aos teus ouvidos. Tu tem que ter coragem de dizer o sim e de dizer o não. Tu tem que ter sabedoria para poder fazer escolhas e sentir a vibração das escolhas que tu faz. Se tu for buscar alguma coisa para a tua vida, antes de agir por impulso, respira, faça uma prece, pede a assistência desses que podem lhe ajudar e lhe ouvir. Busca sentir o calor que as coisas têm. Tudo aquilo que vai lhe trazer um pouco de desafio, vai trazer uma energia fria para vós. Tudo aquilo que vai lhe fazer mal, vai te incomodar por dentro. Tudo aquilo que vai te prejudicar, vai te trazer arrepios, vai lhe confundir os olhos, vai lhe trazer dolor de cabeça. Mas aquilo que lhe traz força, aquilo que lhe ajuda, a escolha certa do caminho, sempre vai preencher o teu espírito de alegria, como esta que tu bailou agora. A alegria que traz adentro de vós, para dentro, uma vibração forte, que vai lhe trazer bom ânimo, que vai lhe trazer coragem, que vai lhe trazer entendimento. Cada espírito na terra reencarna com uma missão. Mas não é uma missão de criar coisas solamente. Não é uma missão de mostrar e se destacar dos outros. Mas é uma missão de fazer você se enxergar por dentro, dentro da tua essência. Para que teus olhos possam enxergar o teu espírito na eternidade que lhe convém. Para que possa compreender o antes e o depois. O alfa e o ômega, o princípio e o fim. Enquanto a tua visão está apenas no presente, tu se preocupa apenas com o pão de cada dia. Mas quando o teu espírito começa a se envolver para dentro dele, aí tu encontra Deus dentro de ti. Este mesmo Deus, que disse Jesus que viveria eternamente convosco, para que não mais precisasse nem de templos, para que não mais precisasse de mirar Deus para fora, mas mirar Deus para dentro de vós. Para criar essa condição, estamos ensinando como trabalhar a tua energia, como olhar para dentro de vós. Ramírez trouxe a todos um vitriol. E o que é um vitriol? De onde vem esta palavra? Porque traz a muitos ainda a sabedoria. E porque há milhares de anos, homens se degladiaram para tê-lo, tentando fazer escavações, tentando mexer com relíquias sagradas, para encontrar apenas uma gema, um símbolo, que lhe ajudasse a trazer respostas, respostas que lhe ajudariam a manipular fluidos, elementos, fazendo com que ele alcançasse assim a alquimia de Deus. Onde está todo esse conhecimento? Por que ficou tanto tempo guardado e escondido? Porque os homens não estavam preparados ainda para usá-lo. Se trouxesse antes, os homens destruiriam o mundo mais rápido. Se trouxesse a qualquer um, esses qualquer um buscariam apenas poder. Se trouxesse em mãos erradas, os homens não entenderiam e usariam isso ainda com a sua imperfeição para prejudicar uns aos outros. Então foi criado um momento, trabalhado os espíritos, para que eles reencarnassem neste momento da vida, assumindo a sua responsabilidade espiritual de ser também um agente transformador do mundo. Donas de casas, senhores de casas, irmãos que não tinham destaque na sociedade, espíritos que reencarnariam humildemente para entender que as suas missões era de acender na terra a luz do amor, para fazer com que a luz do Cristo se aproximasse mais
e assim direcionasse todos os espíritos em seus compromissos. Um vitriol, um elemento de poder, um símbolo sagrado, que junto com a magia da pirâmide, canalizado pela grande pedra que se coloca sobre ela, vai reacender as consciências para a compreensão do verdadeiro mundo, do verdadeiro reino de Deus, onde vai deixar para trás tudo aquilo que não tem valor, onde não vai mais carregar consigo um alforje pesado de sentimentos, de mágoas, de intolerância, de incompreensão. Vai fazer brilhar a essência que o Espírito traz para compreender o mundo aos olhos de Deus, não mais aos olhos dos homens. Tudo o que está sendo feito, tudo o que está sendo trazido, tudo o que está sendo trabalhado, é para que os espíritos possam se fechar diante da maldade humana, mas se abrir diante do amor de Deus. Perceba que as forças trabalham juntas, quando o propósito é elevado. No dia de Bezerra de Menezes, 12 legiões de cada tribo foi trazido a cá, tal qual fez uma vez com as tribos de Judá. 12 tribos se reuniram, fez-se um conselho, e diante desse conselho, na promessa, um testemunho, um testamento, para que pudesse, durante toda a geração seguinte, permear pela terra os ensinamentos de Deus. Num dia que Bezerra estava cá, 12 tribos de ciganos, 12 tribos de índios, 12 tribos de médicos, 12 tribos dos espíritos sagrados, dos conselhos espirituais, se reuniram novamente. 12, 12 e 12. Ao total de 144 novamente. Para ensinar às pessoas o que é fé. Para resgatar nos espíritos o verdadeiro amor de Deus. Para ensinar a não temer o mal, mas combatê-lo com um bom combate, com a espada que não fere o corpo, mas que liberta a alma. À frente, Miguel Arcanjo, para junto desta peleja, novamente resgatar as almas e ensiná-las que somente o amor verdadeiro é capaz de curar, de corrigir, de salvar, de equilibrar, de prosperar. Ao trabalho que se faz hoje, a aqueles que vêm buscar dessa energia, compreendendo como fechar o corpo, e não é selar somente de uma vibração ruim, mas principalmente ajudar para que o espírito tenha total conhecimento para poder manipular um corpo físico, que é também um instrumento de Deus para aproximar a sua energia da energia do Pai. Aqueles que estão aprendendo a usar desses conhecimentos, seja com o fogo, com a água, com a terra, com o mar, com as estrelas, com a natureza, estão aprendendo a manipular todas as forças do planeta para mudar a vibração que está tão enrustida no coração dos homens. Os homens se esqueceram de Deus, mas Deus não se esqueceu deles. Os homens se esqueceram de amar, mas o amor de Deus não esqueceu deles. Os homens se esqueceram de compartilhar o alimento, mas o alimento de Deus vem saciar a fome daqueles que querem aprender. O homem se esqueceu de cuidar da terra, das águas, de respeitar todos os ciclos de vida ao seu redor. Mas Deus não se esqueceu de trazer o equilíbrio novamente para a terra, para que todos os seres viventes pudessem viver em harmonia. Muda-se novamente o ciclo. E os homens sentem essa perturbação no ar. Muitos acham que estão perdidos. Outros acham que não terá mais jeito. Outros acham que devem desistir. Mas Deus não desistiu deles. Está se sacudindo a poeira, sacudindo os alicerces, sacudindo a humanidade,
para que possa ressurgir um ser novo, um ser que não é só corpo, que não é só carne, um ser que é espiritual, e sua consciência irá mudar, sua visão de mundo irá mudar, o sentimento de amor, de solidariedade será aflorado, e todos vão compreender uma só pátria, um só evangelho, um só amor, uma só verdade. Eu quero, nós queremos, eu posso, nós podemos, eu vou fazer, vamos fazer todos juntos, nós vamos realizar, todos realizarão, porque não é vontade de homem, não é vontade de uma mulher, é a vontade de Deus manifestada em cada um de nós. Que Deus bendiga a todos vocês e graças.